O deserto é escaldante, o deserto traz sofrimento, o deserto traz dependência. Você que entrou nesse vídeo, Deus te trouxe aqui para você ouvir esta palavra. O deserto traz humilhação, traz constrangimento. Até circunstância que muitas das vezes nunca passou pela tua cabeça. Então tem pessoas aqui que Deus me trouxe essa palavra para dizer para você. Tem pessoas aqui que está vivendo no deserto. Porque deserto não é fácil, não. A pior coisa que existe. Olha para cá, Deus está mandando dizer para você. É quando você entra no deserto e o deserto te faz você ser dependente de certa circunstância. Mas olha para cá. Deus me trouxe aqui para dizer para você que quando Deus atrai eu e você para o deserto, é porque ele quer ensinar algo. E eu vou lhe dizer algo para você. Sinal de deserto na tua vida. Deserto, irmão. A palavra já diz deserto. É aonde falta. É aonde que você fica medindo esforços porque tem limite o negócio. Taramando como nubias terra. Então, o deserto te faz você limitar de certas situações. Tem gente aí que foi brecado. Tem pessoas que entrou aqui, você pediu resposta de Deus, Deus te trouxe aqui, porque ele quer palestrar com você. Não é fácil, dói mesmo. Clama, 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 clama. Hã? Quanta gente está aqui, ó. Alguém vê o sorriso, mas não sabe o que acontece por detrás dos bastidores, mas Deus me trouxe aqui para dizer para você. Eu permiti você passar. Eu estou, vem calar, mas diz o Senhor teu Deus, permitindo você passar tudo isso. Mas depois tu vai agradecer. Taramando calamassúria. Deus permite que o povo de Israel vai para o deserto, os hebreus vai para o deserto. Mas só que Deus manda dizer para alguém aqui: deserto necessita de providência. Tem pessoas aqui que clamou a Deus dizendo: Deus, eu preciso de calai de obra, mandarabia súbia, daquela providência. O Espírito Santo está falando com alguém aqui. Senhor, eu necessito. O povo começa a clamar a Deus e naquele momento tem fome. E Deus, ele usa daquilo que é mais simples para levar a providência. Você que entrou aí, ó, redobre a tua atenção porque o Espírito Santo está falando com você. Canto de pramandaço. Eu sou o Senhor. Vou usar algo de uma situação que vai trazer a providência na palma da tua mão. Você recebe essa palavra profética? Ei! Te diz o Senhor, você que entrou aí! Parece que clama, o céu tá de bronze, não vê resposta! Anda, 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 é a mesma coisa! Mas o Senhor tá dizendo: eu sou o Senhor que vou usar de situações. E vou trazer de cala. Tem gente aqui, ó. O Espírito de Deus está lhe dizendo para você. Pessoas que recebeu palavras que feriram o teu coração, a humilhação. Tá vendo o que? Acho que vai conseguir. Acho que tem capacidade. Você que está entrando aí, compartilha, amém? Compartilha com seus amigos. Sai do bate-papo, manda no mensagem, no WhatsApp, todas as mídias sociais.
Tem muita gente agora, precisa ouvir Deus falar. Você que não se inscreveu, se inscreva aqui embaixo. Ativa o sininho e deixa o seu joinha, amém? Ó, aí tem pessoa que fala assim, Senhor, e agora? Mas Deus está dizendo, a humilhação que falaram para você, a palavra que ofenderam, porque tem gente aqui. Por você não, você está limitada, meu Deus. Limitado. Ai, Jeová. O Senhor diz assim, que você fica, Senhor, e agora? E é obrigada. É, Deus está falando com alguém aqui. E é obrigado ouvir o que você não quer ouvir. Mas o Senhor está dizendo, passe de boca fechada. É. Passe de boca fechada. Porque o Senhor está dizendo aí que nesse lugar, porque tem gente aí, ó, te diz o Senhor, tão certo de calar, como vive o Senhor dos Exércitos, ele te diz assim para você, ó, vai se surpreender, porque alguém vai olhar e vai dizer, como que essa pessoa está vivendo no deserto, e não falta pão, é, Deus está falando, não falta peixe, não falta o suprimento. Deus não deixa faltar a providência. Tem plamão de como nubes terra. Deus manda dizer para alguém, eu te tirei. Eita, Jeová, o que, que é isso? Eu te tirei. Olha, o Senhor tem falado isso. Ele arranca o povo da escravidão, das mãos de Faraó. Aí você, aquele povo, Deus liberta das mãos dos egípcios. Deus abre o mar. E o povo agora começa a habitar naquele deserto. Estou pregando Bíblia. Entenda você e fica ligado nesse manto. E o povo agora, agora como que nós vamos sobreviver? Deus está dizendo, tu questionaste a mim? É... Tu tem falado a mim como é que vai vir? Como é que vai acontecer? O Senhor está dizendo, tu não me conhece, assim diz o teu Deus. Tu ainda não viu o que eu vou fazer sobre a tua vida. Alguém conhece o Senhor de ouvir, mas de presenciar. Porque tem gente aqui, o Senhor manda dizer. Quando ele manda, tá falado, e não tem quem desmanda. Tem gente aqui que ainda você não viveu milagre. Aleluia. É. Tem gente ainda aqui que você ainda não viu o brado de Deus. Nei. Glória. Tu não viu Deus chacoalhar esse negócio aí não, mulher. Tu acha que Deus fez algo? Ele faz. Ele tem segurado as coisas, mas ainda tu não viu a mão dele movendo esse lugar. É. Mas o Senhor manda eu dizer para alguém que está assistindo essa live. Você que entrou aí, resposta de Deus para alguém entrou. De praia súpia. Deus manda dizer, prepara porque é tempo de você começar a viver o sobrenatural de Deus sobre a tua casa. Você recebe essa palavra? Ei, você que está aí, ó, cabisbaixo, o inimigo te atribulando, não tem vontade nem de sair da... Ei, calabiaço, não tem vontade de nem sair da frente da tua casa. É... essa opressão, mas diz o Senhor dos Exércitos, hoje arranco este peso, rei plamandio como nubias derevassai, e tu vai sentir um grande alívio, vai esplandecer a minha glória neste lugar, e você vai saber que eu sou farinha na panela, te diz o Senhor. Deus manda dizer, vou surpreender alguém. Alguém que está vivendo na escassez do deserto. No momaço do sol quente. O que é isso, pastor? É sofrimento. Ai, deplamanda sobre a glória. Deus está dizendo, prepara para cantar. Prepara, porque grande vai ser a vira-volta de Deus.
Você crê nessa palavra profética? Então diz assim: eu vou viver milagre. Digita aí de legalidade para que essa palavra se cumpra. O Senhor manda dizer: tu vai viver milagre a partir de hoje. O que, que é isso, pastor Diego? Essa palavra milagre é a coisa mais linda do mundo, né, irmão? Milagre é o sobrenatural. Sabe o que, que Deus está falando? Deus está dizendo para alguém aqui que está sofrendo. Porque milagre, irmão, é... Meu Deus, o que, que é isso? É forte. Milagre, ande calamassúria. Ele acontece aonde não há possibilidade. Deus está dizendo: eu vou fazer o que é impossível. Aleluia. E dói. Deserto é dependência, é sofrimento, é angústia, é mágoa. É ouvir que tu não quer. Tem gente aqui que está sendo pisada. Meu Deus, o que, que é isso? Está sendo pisado. Mas você sabia que Deus está quebrando o ego? Deus está quebrando o orgulho? Porque o Senhor está dizendo assim: aquilo que eu vou te dar na tua vida, eu tenho que falar o que Deus está mandando. O que eu vou fazer na sua vida, na proporção da veemência do Espírito de Deus, é necessário que eu quebre e prove. Porque se tu chegar lá, aonde Deus quer colocar, na alegria do Senhor, tu vai deixar as vitórias, as bênçãos escorregar pelos dedos da mão. E o Senhor está dizendo: eu já estou te preparando. É... Eu já estou te moldando. Deus está dizendo: vou te preparar. Eu já estou. É, em decalamaço. Porque aquilo que mexe com a nossa paciência, ó, o que, que Deus está dizendo? Aquilo que mexe com o nosso caráter, aquilo que mexe com o nosso orgulho, está doendo. Mas eu tenho uma notícia de vitória para você que entrou aí. Para quem está tendo paciência, Deus está dizendo: tão somente aguarda, porque alguém vai sorrir, alguém vai dar o riso da vitória. Tu recebe essa palavra? O Senhor está dizendo: aí está chegando socorro aí, de calamassúria. Aí depois diz: quem disse que Deus não traz vitória na porta da casa? Ele traz, irmão. Mandou buscar Mefibosete na porta da casa. Hã? O povo recebeu maná ali, ó, na porta da casa. Quem está entendendo o mistério? Hã? Deus te cala. Ele diz assim: ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Deus está dizendo: ei, quantas horas nesse decalamaia suya? Alguém está com uma luta travada, ó, esperando uma promessa acontecer nesse lugar. Alguém está à espera de algo, mas dos teus olhos, humanamente falando, é, Deus está falando, eita, humanamente falando, tu não pode, humanamente já se cansou, ei, mulher, para você não tem mais jeito, dei manábia sobre andarabia, meu Deus. Mas Deus está dizendo: eu dou jeito daquilo que não tem jeito, eu entro com providência. Quebro, arranco o impedimento da tua vida hoje. E tu vai ver que eu sou soltura na terra. Que Deus faz assim, desmancha o embaraço. Deus quebra e tu vai exaltar, cantar, glorificar o Senhor. É... O Senhor manda dizer para alguém: eu não vou deixar. Tu não pediu resposta? O Senhor manda dizer: eu não vou deixar queimar os teus pés. Não vou deixar. Aquilo que você entrou aí, ó, tá temendo que algo vá acontecer. É. Tem gente que tá se preocupando. Já está pensando no outro dia como que vai levantar. Já está pensando aí, ó, o que vai fazer.
nem aconteceu, nem sabe como vai acontecer, já está pensando. E o inimigo está atribulando. Mas Deus manda dizer assim: eu não vou deixar você passar o que você está temendo. Tu não entrou aqui pedindo resposta? Aquieta. É. Descansa, ramando, como naia, súpia. Óbvia. Bendiz o Senhor. Ei, tu vai ver que eu sou o Senhor que cuido que é meu. Alguém aqui entrou nessa live e tu oraste ao Senhor. Tu falaste com Deus. De 3 dias para cá e tu colocaste algo na mão do Senhor. E tu colocou esta causa. E o Senhor está dizendo: não temas. Deus me fala aqui, ó. O Espírito Santo é Deus que revela e não se engana. Alguém se posicionou em intercessão pela vida de alguém. Escuta e preste atenção e fica ligado e não deixe o inimigo roubar a tua atenção. Alguém se posicionou pela vida de alguém. Em intercessão, então eu disse: Deus, não deixa acontecer isso. É. Senhor, vai, faça isso. E alguém está com medo. E Deus está dizendo: por que tu estás com medo? Eu vou cuidar desse deserto. Eu não vou deixar faltar o pão, o peixe, a água. Eu não vou... Ai, Deus vai matar a sede. É. O Senhor está dizendo: eu vou matar a tua sede. Aonde que não tem água, o Senhor está dizendo: eu vou... Ei, aleluia! Deus manda dizer para alguém que entrou aqui: escuta! Ele está dizendo: eu sou o Senhor dos exércitos. Estou eu a abrir uma porta a qual homem nenhum pode fechar. Quem pode dar glória a Deus e exaltar Ele, que é digno de toda honra e toda glória? Ele está dizendo: como eu coloquei água no deserto para matar a sede de alguém, o Senhor está dizendo: descansa, aquieta e somente agradeça, porque o Senhor está dizendo: eu estou abrindo uma porta para alguém aqui. Alguém que está pedindo socorro, uma veemência de Deus, o Senhor está dizendo: eu sou o Senhor que descancaro. Ai, deplamai, jocalamar. Se você que entrou aí, que compartilha essa live, amém? Manda para alguém, não deixa essa live só com você não. Tem muita gente agora precisando ouvir Deus falar. Compartilha nos grupos, evangelize. Esse canal tem sido bênção na vida de muita gente. O Senhor colocou e matou a sede. Ó, você que entrou, escuta, responde Deus pro teu coração. A Bíblia diz que aquelas crianças cresciam, a sandália crescia junto. Hã? Tem gente aí que não vai entender. Tem gente calamante, ópia, mas vai dizer: como que é isso? Porque tem alguém aí imaginando como é, vai faltar. Alguém está imaginando assim, ó, vai ter ponto final nessa história. E Deus está dizendo: mas não vai ter mesmo. É, não vai ter mesmo, não vai ter ponto final. Sabe por quê? Eu estou cuidando. O Senhor vai dizer: eu não tirei as minhas mãos. Porque tem alguém que questionou Deus. Meu Deus, o que, que é isso? Falou com Jeová. Tu falaste com Deus e disseste assim: Senhor, olha aí, ó. Eu saí, eu estava bem. Eu estava numa situação bem. Eu fiz que tu mandaste. Eu me posicionei. Então era muito bem melhor eu viver a vida que eu estou vivendo. E Deus está falando com alguém aqui. Aí Deus está dizendo: não é porque você está sofrendo que eu não estou contigo. Não é porque você está passando esse negócio aí. Meu Deus, Deus está me dando algo aqui muito forte. Deus está dizendo que alguém aqui passou um rebuliço dentro da tua história, dentro da tua família. Deus está dizendo: tu passaste aí algo que entristeceu o teu coração dentro da tua casa. Ouve aí, ó. Um vento que soprou. Meu Deus, o que, que é isso, Jesus? E como se fosse o inimigo veio para arrancar tudo.
e para destruturar. Meu Deus. Um virar cara com o outro para trazer discórdia, para trazer a desunião. E tu tá aí, só Deus sabe como tá o teu coração, a tua mente, mas o Senhor diz: aquieta. Porque tu vai saber que eu sou o Senhor dos exércitos. Hoje Deus está quebrando o coração de pedra. Somente, tão somente agradeça, você que está entrando, escuta! Tarabassopria. Deus está dizendo para alguém: eu quebro o coração de pedra. Eu repreendo a confusão do adversário que tentou soprar nesse negócio aí para trazer rebuliço, discórdia, sofrimento. E ele está dizendo: tu vai saber que eu sou o Senhor que entro. Ai, dei manabria sobre calamassúpria. Nesta causa, o Deus, o Senhor dos Exércitos, está repreendendo a fúria do adversário. Ei, vai ter maná nesse negócio. Aleluia. É. E o que Deus vai fazer na sua vida? Você que entrou aí para receber essa palavra profética, o que o Senhor dos Exércitos vai fazer não vai ser coisa repetida, não, viu? Agora tu não pode estar entendendo. Aleluia! Agora pode tu estar assim: meu Deus, que negócio é esse? Mas Deus está dizendo: o que eu vou fazer na tua vida? Vou te surpreender cada dia. De sopra. Você recebe isso na tua vida agora? Se você recebe, digita aí, ó. Deus vai me surpreender a cada dia na minha vida. O Senhor está dizendo: eu vou mandar a prova embora. Meu Deus, o que é isso? Essa miséria, essa escassez está batendo e retirada, porque Deus está dizendo que alguém virou... Meu, olha o que o Espírito Santo está falando para alguém aqui. Tu não pediste resposta de Deus? Escuta! Esta prova que tu passaste e estás passando, hoje você está pensando. Tem gente aqui que está pensando de uma outra forma. Você já está enxergando as coisas de outro ângulo, de como você vai agir, porque outrora tu pensava diferente. Meu Deus, o que, que é isso? Manda guia sobre até alguém disse assim: Senhor, se eu pudesse voltar no meu passado, é, Deus está falando com alguém aqui, eu mudaria as minhas atitudes. Senhor, se eu pudesse voltar lá e corrigir o que aconteceu comigo. Mas, Senhor, eu não estou entendendo por que isso aconteceu, porque tem certas coisas que foi permitida diante de mim. Mas Deus está dizendo: ei, aquieta. Eu contemplo tudo, tu passou o que você passou, porque eu permiti. Porque se você chegou aqui, se você chegou até aqui, calamaçúdia, porque Deus está dizendo assim: ó, eu te sustentei, segurei nas tuas mãos, e Deus fala para você, ó, aleluia, glória a Deus. O Senhor está dizendo assim: eu permiti, porque agora, se você é o que você é, é porque todas essas provas te trouxe conhecimento e maturidade. Deus está dizendo assim: como eu fiz com Davi. Recebe essa palavra aí, ó. É profético. Como eu preparei Davi no anonimato, quando ninguém viu, alguém que está sofrendo ingratidão, desprezo, alguém que está sendo desvalorizado, desvalorizado, Deus está dizendo a alguém: ai, de calama. Você sabia? Assim te diz o Senhor: alguém vai se arrepender porque pisou e humilhou. É. Sabe por quê? Deus não está dizendo isso por vingança, não, irmão. Não. A vingança é dele e não é nossa. Mas quando Deus, alguém vê
Deus colocando de calama na mesa da vitória da providência, do maná. Alguém vai dizer assim: meu Deus, por que eu não fechei a minha boca? Eu falei tanto mal de fulano. É, vai ser dessa maneira. Vai ter reviravolta nesse negócio aí. Você recebe essa palavra profética. Vai digitando aí: tem reviravolta na minha casa. Tem reviravolta na minha família. Do jeito que tá, não vai ficar. Deus está dizendo: é só um momento. Mas Deus está dizendo: tá chegando o momento de exaltação. Que alguém vai dizer assim: meu Deus, por que eu abri a minha boca para falar? Porque olha o que Deus fez na vida dela. Olha o que Deus fez na vida dele. Deus vai te exaltar. Aleluia. Tu recebe. Se você crê nessa palavra, digita aí: eu recebo. Deus vai exaltar a minha casa. Profetiza aí, meu irmão. Profetiza. Abre a tua boca e diz aí: Deus vai me exaltar. E não vai demorar. Deus está dizendo: tem promessa rápida para se cumprir, ó. Tem promessa rápida para se cumprir aqui. De calabaçulha. Alguém que entrou aqui, o inimigo está colocando, cauterizando a mente de gente aqui, dizendo: não, não busca mais, não ora, não faz mais isso não. Isso é mentira. É, Deus está falando. Deus quebra o encantamento do inferno e te solta hoje para te dar vitória. Não, não ouve isso não. É, tá mexendo, está incomodando, está queimando, né? Porque sabe que Deus está libertando. E Deus está vindo com uma veemência tão grande, tão forte aí, que alguém vai dizer assim: escuta, aleluia. Tu vai dizer: eu sobrevivi. É, aleluia. Irmã, olha para cá você que entrou aí. Irmão, olha para cá. Prepara para dar o testemunho, sabe por quê? Eu estou todo arrepiado. Prepara para dar o testemunho, sabe por quê? Alguém vai dizer assim: é, fulano, eu sofri. Quase que eu fui dessa vez. É, passei. Passei coisa que eu nunca mais na minha vida imaginei. É dessa maneira, não é assim, irmão? Mas Deus está dizendo: Deus me deu vitória. Eu sofri, paguei um preço alto para chegar onde eu cheguei. Deus, assim diz o Senhor, tu vai testemunhar. Tu vai lembrar com teu sofrimento, mas vai ser com alegria. Recebe. É, remanda e assopria. Rei pra mandar comanda pria, sobre andarabia. Deus está dizendo: alguém vai lembrar sim. Tu vai lembrar do sofrimento sim, mas vai ser com alegria. Tu vai dizer: Senhor, eu agradeço ter passado o que eu passei, porque através desse sofrimento o Senhor me colocou onde eu coloquei. Deus manda dizer para alguém aqui: entra teu coração. Sabe por quê? Deus não vai te exaltar de qualquer maneira, não, não. Tem um processo de amadurecimento. Então você vai dizer: Senhor, não, agora eu entendi porque eu estou passando por isso. Tem coisa aí que você não está entendendo, não, não. Meu Deus, eu tenho que falar o que Deus está mandando? Deus está quebrando o orgulho de gente aqui. É. Calamãe, Jovia, saio. Ande! Deus está quebrando o orgulho. Hã? Espero que ninguém saia da live. Tem que pregar a verdade. Deus está quebrando o ego. A prepotência: eu acho, eu faço, eu sou o dono de tudo, eu sou a dona, é, tá entendendo? Aí o Senhor está dizendo: filha, eu te amo, eu te amo, mas para tu crescer, primeiro tu desce. Para tu crescer, vai aprender a respeitar alguém. Para tu ser alguém, tu vai aprender a ser gente. Tem gente aqui, irmão, que já foi moído que nem quilé era de milho. Meu Deus, é forte, né? Sabe aqueles milho que você joga e... É. Sabe aquela moinha que faz assim, ó... Nem aqueles moedor de cana. Tem gente que tá passando a moinha de Jeová. Da glória, meu irmão. Agradeça. Não ache ruim, não. Não. A pior coisa na face da terra é você ser um ser humano ruim.
E se Deus não tratasse com você, tu ia perder as bênçãos de Deus e o melhor de Deus para a tua vida. Então o Senhor está dizendo, deixa eu te moer. Deixa eu trabalhar, está na casa do oleiro. Então deixa Deus quebrar o vaso. Deixa Deus quebrar os carros, tirar a sujeira. Porque Deus está dizendo, lá na frente tu vai agradecer. Escuta você que entrou aí. Tem gente que vai sentir inveja. Sabe por que vai sentir inveja? Vai dizer, eu queria ser fulano. Tu tá entendendo o que papai tá falando? Deus, ele exorta, mas também ele dá alegria. Ele tá dizendo assim, ó, tem gente que vai olhar para você, meu Deus, mas olha que caráter lindo que aquela pessoa tem. Olha que fidelidade. Olha que pessoa maravilhosa. Aí tem gente que entra no espírito da inveja, eu queria ser que nem ela. Mas só que alguém não entendeu que você foi moldado pelo Pai, pelo Filho, pelo Espírito Santo. E Deus está dizendo, agradeça. Porque tem gente aqui que já está breve para cantar o louvor da vitória. Calai, Jovia, mandarabia, sobrecomanabria. Breve, tu vai exaltar, tu vai agradecer. E tu vai dizer, muito obrigado. Deus está dizendo assim, ó. O Espírito de Deus manda dizer para alguém que entrou nessa live. Eu vejo uma pessoa andando dentro de um lugar. O Senhor me deu aqui agora. Eu não brinco com revelação não, irmão. Tá até medo, irmão, de entregar revelação. Tanta palhaçada por aí que tá dando medo. Mas escuta. E tu vai assim, meu Deus. Tu vai olhar para tua vitória, viu, irmão? Tu vai sentir o que Deus vai lhe dar na tua vida. E tu vai dizer, meu Deus, será que isso é meu mesmo? Olha onde eu estava e agora, olha o que o Senhor fez na minha vida. Assim diz o Senhor. Deus vai anestesiar alguém. Aleluia, eu estou todo arrepiado, irmão. Deus vai anestesiar alguém. Já viu aquela palavra? Deus está falando de alguém aqui, ó. Quando passares pelo fogo, não te queimará, e nem a chama arderá em ti. Quando passares pelas águas, não te afogará. Você sabe o que Deus significa esta palavra? Ele está dizendo, tu vai passar pelo fogo, mas você não vai sentir. É anestesia de Jeová. Quando tu sai do outro lado, tu já está com a vitória na mão, e tu fala, meu Deus, aonde que eu estava? E agora olha o que Deus fez na minha vida. Olha onde Deus me colocou. Aí é onde você acorda para mim, tu fala, mas Deus é fiel. Ele prometeu. Ele cumpriu na minha vida, na minha casa, na minha família. Ele disse que ia fazer, ele faz. Mas Deus está dizendo para alguém, espera tão somente no Senhor. A gente quer as coisas para ontem, não é assim não, irmãos. E Deus está dizendo para alguém aqui, entra, decalabaço, vai acontecer. Irmão, coisas que o Senhor falou, pouco tempo atrás, eu já vejo gente cantando o louvor da vitória. E não vai ser diferente na sua vida. O deserto, Deus está dizendo, passa por ele dando glória. Você quer ver o deserto acabar mais rápido na tua vida? Como, pastor Diego? Por experiência própria. Irmão, olha para cá. Aleluia, tá chovendo aqui, irmão. Deve ser por isso que tá travando. O murmurador é aquele que canta o cântico do diabo. Você sabia que a murmuração atrasa o processo? E a murmuração faz você voltar lá atrás. Faz você voltar lá atrás, a murmuração. Aí faz você começar tudo de novo. Deus não tem negócio com murmurador. Eu sei que não é fácil. Mas quando você desde murmurar, vai cantar um louvor, vai agradecer, agradeça! Olha, irmão, eu passei uma fase esse tempo atrás difícil. Nenhum momento eu reclamei, chorei. Mas eu sei, eu falei, eu sei se Deus permitiu esse momento difícil. Ele sabe, ele vê o que está lá na frente. Ele conhece. Então Deus conhece quem é você. Ele sabe quem é você.
E Deus está permitindo porque Ele sabe, então agradeça. Aleluia, eu estou sentindo Deus aqui. Então o Senhor está dizendo, agradeça, porque quando você é grato, as vitórias descerá sobre a tua vida. E quando a gente agradece, mais bênção Deus derrama sobre a nossa vida. Passe calado, não abra tua boca para murmurar. Fala, Senhor, eu te dou glória, eu não sei porque eu estou passando por isso. Deus está dizendo, Ele descerá o anjo da vitória. Entregará na hora que você menos pensa, menos imagina. Grande é a virada de Deus na tua vida. Exalta e glorifica o Senhor. Queridos, compartilhe essa live, deixa o seu joinha aí, amém?